different one from the other, and they look similar to others that are seen in other parts of the world. Let me explain. Let's say the greys, the EBs, that are so much, say, the fashion in the States. You only think of the greys in the United States. We have some of those, but sometimes with other characteristics. And we have all other kinds. I should say that we have quite a quantity of cases in which they look like humans, or like very similar to humans, or much more beautiful and taller than humans, or like what we would call not monsters, but freaks of nature, something very different to what we're accustomed to. That is a very intriguing aspect of the matter. Exemption for these extraordinary encounters, not even Israel, the Holy Land. Here, some extraordinary cases were reported since 1996. The first one from Nazareth, the little town in Galilee, where 2,000 years ago Jesus was raised, which is today one of the most important sanctuaries of Christianity. In the evening of September 15, I walked to the post office when some 400 meters from my home, I saw a huge round craft hovering only a few feet above me. It had five lights, each containing three smaller ones, red and brown and white. When I stood there and looked at the craft, I suddenly was lifted into it. I found myself surrounded by small creatures with stubby arms and tentacles coming out of them. One of them was a woman wearing a shiny green garment and a moon-shaped kind of helmet or hat. Then a larger creature appeared and the small ones gathered around it. It issued an order in a voice that sounded like a needle scratching across a record. And one of the smaller beings came closer to me and suddenly threw some kind of yellow powder at my upper body and face. That's all what I remember. I found myself on the sport ground of a school just a few hundred meters from where I was taken. I was totally confused, but I decided to go to the police station and report what happened to me. I arrived at the police station a few minutes later, but when I looked at the clock, it was almost 11 p.m. When I went to the post office, it was just before the closure, about 7:55 p.m. What made the incident especially interesting, he went to the police removed the yellow powder from his arm, from his elbow all the way to his wrist. It was analyzed at a Fula hospital. It was found to be composed of a compound just unknown to the analysts there. It was 55% aluminum, and after that was, we never got the results after that. It was very strange. The papers reported that the soil itself could not have been from Israel. There is no soil like this in Israel. And they said the composition was extremely strange. And then, since then, nothing. But again, we have physical evidence. Yuri Isakov, a 63-year-old retired seaman, did not fly somewhere in his secret lab, cook up this strange powder in order to go to the Fula police and fool everyone. The next day, I felt very bad. I had burn marks on my arm and face, which itched horribly and burned so much when water touched them, but I was not able to take any bath or shower anymore until this very day. In December, one gonad became badly inflamed. Most of the time, I'm in pain so badly that I cannot sleep anymore.
Tá aí. É, são sinais nas pessoas. Pedro de Campos, você que separou, inclusive você, evidente, omitiu algumas cenas de maior impacto, às vezes, emocional até, porque não é o propósito aqui do programa. Isso tem que ser conferido no próprio DVD. Isso, você acesse lá o DVD, adquira o DVD que a revista UFO traz para o Brasil, né? Como entender essas ações aí, Pedro? Como é que você vê essa... Isso aí não é uma invasão? Nós espíritas, né, entendemos que existe todo um, vamos dizer assim, uma hierarquia. Como é que é isso? Como é que é chegar aqui, né? Como é que você avalia isso? Gente, eu também sou espírita há 44 anos. Nós temos a nossa cultura... E em razão de todos esses acontecimentos, esses relatos, esses vídeos, esses livros, isso me fez pesquisar e tem uma equipe de espíritos que escrevem comigo, sob a coordenação de Yoshua Ben-Nun, e que está colocando essas coisas no seu devido lugar e tentando mostrar o que é o fenômeno espiritual e o que é o fenômeno extraterrestre. Uma coisa é diferente da outra. Eu também gostaria muito que esses seres que chegam até a Terra, que fossem evoluídos tanto cientificamente quanto moralmente. Mas o que nós temos observado nesses relatos, nessas centenas de relatos existentes, é que uma boa parte das criaturas que nos visitam são entidades interessadas em fazer pesquisas com a vida terrestre, com os vegetais, com os animais e com o ser humano. Existem hipóteses, Pedro, as mais incríveis. Alguns até admitem que eles estejam em seus planetas com uma dificuldade ambiental muito grande, estão muitas vezes nessas pesquisas buscando uma solução para o seu país de origem. Até isso eu ouvi falar. As hipóteses são muitas, mas no caso abdução, o que é mais importante é nós nos atermos não na filosofia, não na cultura que nós trazemos, mas no ato em si, naquilo que declara, testemunha, naquilo que é visto por terceiros, naquilo que é observado pelos hipnólogos durante a regressão. Em suma, o que é importante é nós observarmos o fato em si. Nós vimos neste caso do senhor Yuri Isakov, ele foi sequestrado, jogaram nele um pó amarelo, esse pó foi analisado, ele teve problemas psicológicos e problemas físicos sérios, teve inflamação em todo o corpo, a bolsa escrotal, ela ficou inflamada, os testículos inflamaram, um sangramento ocorreu na pele e já há 10 anos vivendo com isso, até hoje não consegue mais tomar banho porque arde a pele toda. Então, seguramente, aqueles que fizeram isso não podem ser avançados do ponto de vista moral. Isso é uma realidade que nós temos que encarar. Existem, Pedro, muitos mundos, expiação e provas, certo, mundos felizes, mundos ainda mais avançados. Mas o que nós notamos é que essas criaturas devem vir de mundos semelhantes ao nosso. É isso que eu ia tocar, fazer uma reflexão. Para aqueles que possam estar pensando assim, mas que absurdo, a gente colocaria para reflexão aqui, né, Pedro? É, o Pedro contou em programa passado, inclusive, de um trabalho que eles fizeram de estar entrevistando um astronauta brasileiro, e eles armaram todo um questionamento em que eles se revelaram que foram para o espaço levando armas. Ah, sem dúvida. Se levaram... Essas estações espaciais têm arma dentro. Então, se levaram armas, é porque sabem que tem gente e não sabem da reação. Mas a gente se pergunta, nessas... o dia que nós efetivamente irmos para outros planetas, não só com sondas, ou uma sonda que seja um autômato, ou um clone nosso,
Será que o padrão da humanidade hoje, vocês acham que nós teríamos coragem de pegar alguém lá? Olha, o homem é interessado em fazer pesquisas e ele está interessado em conhecer não somente pedras existentes, não, mas gente, todo tipo de vida. A gente faz cobaia com a gente mesmo aqui. Nós vimos na Segunda Guerra Mundial aí, né? A gente faz cobaia da gente mesmo. E mas com olha, os animais também. Então, nós voltamos no próximo intervalo.